Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estava aqui com essa bonequinha e meu marido tá ali, ele falou para eu fazer um vídeo com ela, só que ele não viu meu vídeo ainda, então vai ver, amor, meu vídeo, por favor. Vai lá. Então eu já fiz o vídeo com ela, já gravei essa fofinha, porque fazia muito tempo que eu não gravava ela. Ai, Xenini. Amor, ela não é fofa. Né? É muito Tão bebezinho lindinha. por cima. Eu fiz o vídeo dela ontem, né? Muito fofinha. Onde você vai, filho? Ô, Nicolas, volta aqui. Ô, filho, posso filmar? Você veio arrumar meu pianinho? Tem um pianinho ali pra arrumar. Filho, como você é lindo. Vem aqui com a sua mamãe. Ô filho, Nicolas, o pianinho é só os fiozinhos não, é da só não. pilha. É difícil abrir. Só que é muito fininho, né? Pra É soldar. difícil Aquele abrir. pianinho daquele. Tá ali no chão, você não viu que tá ali com Não. as bonecas? Aqui? Olha lá, no outro quarto. Ô filho, é componente eletrônico, muitos componentes. Você viu aí no chão? Tá aí no chão. Ali com o bebê. Você viu? Não, com essa. Sentando no cavalinho. Com essa bebê Ah, esse aqui, ó. aqui. Deixa eu tirar a Liz daqui. Vem cá, filha. Mas ele é muito. É difícil. A gente já abriu. Salvador da pátria, filho. Seu salvador da pátria. A gente abriu ele aqui. O Gigo tenta fazer uma ligação direta, entendeu? Aí dentro ele tem muitos componentes, mas o fio já tava. Sabe aquele fiozinho que é ruim? Sei. Que é meio partido? De meio partido não, que ele parte? Essa perna sai, viu, Nicolas? Se você ficar. Tá matando aqui a perna do pianinho. Então, ó, ele tem muitos componentes. Olha que legal. Tá vendo? É, ele era pra tocar, filho. Coloca esse breguete pra lá. Coloca esse breguete aí dentro. O soldador tá aqui. Põe ali dentro do outro. O soldador tá aqui, filho, mas não. Põe ali, ó. Ah, Só você pra sabe pôr que é uma aqui. antena de carro, né? Eu que adaptei, né? Então, Olha lá. esqueci. Vai, Pense. filho. Filho, você arruma pra mim ele? Quando você puder? Porque eles têm muitos componentes aqui pra ele tocar. Que é isso? Olha! Nicolas sendo Nicolas. Olha o tamanho da aranha que ele me deu. É Halloween chegando, né, filho? Halloween chegando. Vamos dar uma volta no seu carro? Vamos. Vamos então. Vamos dar uma Vamos. volta. Que o papai ainda não andou. A Liz tá aqui, gente, ó. A Liz tá aqui fofinha, com o tio Chico. Vamos dar uma volta. Hã? Quem é tio Chico? Tio Chico é o daquele da família Adams. Vamos? Achei que era o Bruno. Vamos chamar o papai? Vem, papai. Vamos andar de carro. Vem cá, filho. Aperta isso aqui. Não, mas você vai precisar das duas mãos. Não, você vai precisar das duas mãos. Vem cá. Aperta isso aqui, é muito divertido. Gente, é muito legal isso aqui. Olha aqui. Aperta. Assim? Não, aperta aqui, ó. Aperta. Puxa Aqui? esse pra cá e ele vai vir aqui. Mas eu acho que tem que segurar aqui, ó. Sim. Vai. Vai. Peraí. Olha, filho, aqui embaixo, que legal. Olha isso. Ah, ele faz sorvete. Não. É Nossa! muito legal. Aperta. Não, acho que você quebrou, filho. Peraí. Não, o Bigo achou hoje isso aqui. Deixa eu ver. Olha que legal. Não, olha isso aqui. Peraí. Não, peraí, não tô conseguindo. Me ajuda. Não, olha isso aqui. Não, fala se não é pra ficar doido com isso aqui. Olha que graça. Não é muito legal, filho? Da hora, né? É um coco, filho. É um Quer escutar esse coco? crânio. É um crânio? Não, é um Não, coco. cocos. Coco mesmo. Filho, você gosta de coco? O Gigo achou um monte de coco. Achou não, ele ganhou. Ah, mas tem que dar cortado, amor, pra ele. É ruim cortar. Ele não quer agora. É ruim Não, agora cortar. não. Cadê? Nossa, é um porta-malas secreto? Você põe varetinha Você não tinha visto ainda ele? aqui. Não. Olha que legal. Filho, guarda muita coisa aqui, né? Agora abre esse aqui. Esse aqui é de ferramentas. Ah, ferramentas. Muito bom. Tem que se precaver. Não sei. Olha, amor, tem um porta-malas secreto aqui no carro. Agora vamos passear. Vamos passear, vamos molhar todo esse tapete. Eu vou aqui atrás. Cheiroso! Cheiroso esse carro! Delícia! Vamos passear. Não, tá limpinho ainda, até dá tirar. Cheiroso, filho. Tá limpinho. Bastante. Nicolas é super caprichoso. O da 19 tá melhor que a piranha Vai da passear com o Volkswagen. papai e com a mamãe. Dia 18 de dezembro, tá chegando. Que é isso? De Ah. aniversário? Do Nicolas também. O aniversário do Nicolas é daqui a 3 dias. Eu tenho. É três ou dois? Eu tenho, eles é presente.
21 de outubro. Vamos ter que apagar essa luz aqui, né? De preferência? Ela apaga depois que põe a chave aqui. Ah, é? Nossa, que chique. Nossa. Tem aí? Tem que pôr a chave? Tem. Falou, meu local. Tem, eu tenho um lugar pra você enxergar a chave. Cheirinho gostoso é esse aqui? Ah. Tá ali? Cheiroso. Apertem os cintos. Não, é cinza o banco? Assim, é tipo. É, eu também não sei. Não sei se é cinza, não sei se é bege. Ah, melhor que aquele clarão, né? É. Tá apagando aqui. Apagou. Vamos? É invertido isso aqui. É bonito o visor, né, filho? Azulzinho. É bonito. É bem bonito. Parabéns, ó. Bonito. Não, achei que ele, a dirigibilidade dele era mais largão. Parece que o Tita. O Tita. O Tita parece que é mais largo. Do nada, o Tita. Não, achei, Tita. O Tita parece uma van, isso aqui. Tipo, tinha um carro, né? É, carro. Escuridão. Ele assim, até assim, o para-brisa dele é mais largo, parece, né? Uhum. Normal. É, tipo um carrão, mas parece que é um carro normal. É, pra dirigir o Tita parece ser maior. Filmando o filho de novo com a Teté. Arregaçando aqui o olhinho dela. Filho, fala oi pro pessoal aqui do canal. Oi. Tudo bem, filho? Tudo bem. Nicolas arrumou meu pianinho, né, filho? Mostra a TV que eu achei. O pessoal tava com saudade de você, filho. O pessoal fica perguntando: cadê o Nicolas? Cadê o Nicolas? Mostra a TV que eu trouxe. Nossa, arregaçando aqui assim, nossa. Não, arregaçou a Teté. Ela com a cabeça pra trás, da hora. Achou, filho? Será que não tá aqui, ó? Tá procurando as ponteiras do laser. Deve tá aqui, ó. Tem esse aqui também, ó. O que que tá tocando aqui, fazendo barulho? Tá ouvindo barulho? Hein? Tá tocando. Vê a TV. Quem não viu quando era criança, viu na casa da avó. Quem não viu na casa da avó, viu na casa da bisavó. Você tá ficando com olheira de ficar com esse boné, ó. Tá vendo? Se você tira o boné, você fica sem olheira. Sem olheiras. Ah, Teté. Teté, que é isso, mano? Achou, filho? Achei. Olha só o tanto de ponteira que tem esse laser. Deixa eu mostrar. Nossa, tem muita ponteira. É isso aqui, é os desenhos? É os desenhos que faz no teto do laser. Hã? Não, quando eu uso o laser, não faz uns desenhos com isso? Ah, esse é o que faz assim? Não é essas ponteiras? Vou mostrar a TV, tá bom? Nossa. A Teté, tira esse boneco, tá ficando colheira. É, agora eu tô ficando sem cabelo. Não tá, não. A Teté ainda tá assim perguntando, filho. O que você tá fazendo? Que cabelo? Olha aqui, gente. Quem teve uma TV dessa em casa? Meu marido achou. O único problema é que ela tomou um pouquinho de chuva. Aí estufou aqui, olha que dó. Quer dizer, tomou toda essa chuva de hoje. Mas nós não tínhamos ainda uma TV assim antiga. Aqui abre, tem os botõezinhos. Aqui vai pra lá e pra cá, assim, que eu acho que é o som. E ela é muito clássica. Quantos anos você acha que essa televisão tem, amor? Eu acho que uns 40. Uns 30? Mais de 30? Aí, quem conhece TV... Eu era pequena, devia ter uns 5, 6 anos. É? Assim, só mudava, assim... Em casa tinha da avó, da minha avó. Então, só o botão lateral que era meio diferente. Aí deu uma estufadinha, ó, que dó. Porque aqui... Aqui tá faltando os botõezinhos. Aqui é um compensado, né? Essa parte aqui. Mas fora isso, ela é linda. Eu amo essas coisas antigas, retrô. Tá linda essa TV. O Guigo de touca. Fora, você fica louco. O Guigo de touca. A chuva. Nossa, tá frio, né? Ô, baixo, já tá água, né? Ai, eu escorreguei de novo. Abre aí, filho. Dá tchau, filho. Tchau. É hora de dar tchau. Ó, vou cobrar você pra arrumar meu pianinho, eu viu, posso, filho? Não deu mais bem nada. Nada. Arrumou, né? Não, só troquei uma de cedo.